hoje vou estar plantando sementes de lágrimas de Nossa Senhora. Mostrei uma planta repleta de sementes. Muitas pessoas estão me perguntando como germinar. Tem mais sementes. Vou estar usando esse vasinho, mas se você preferir, pode estar plantando diretamente no solo. O substrato que eu usei é o mesmo de sempre, esterco de cabra e folhas secas, mas você pode estar usando o substrato da sua preferência. Vou fazer um furinho. Vou estar plantando 3 sementinhas. Só cobrir as sementes. Colocar em um local sombreado. E regar todos os dias. Até a plantinha começar a brotar. Eu vou fazer isso e depois eu volto para mostrar quanto tempo, em média, levou para germinar. Estou de volta, 12 dias depois, para mostrar como estão as sementes de lágrimas de Nossa Senhora. Demora em média de 8 a 12 dias para germinar. Essa começou a brotar no 8º dia. Observe que a terceira semente começou a brotar agora. Essas duas estão maiores. Esta começou a germinar no 12º dia. Hoje ela está com 22 dias de plantada. Eu pulei algumas regas. É importante manter sempre úmida. Essa está bem maior. Eu não me recordo o tempo. É bem parecida com o pé de milho. É importante plantar mais de uma semente, porque nem todas vão germinar. Conhecida por nomes populares como Lágrimas de Nossa Senhora, Capim de Contas, Lágrimas de Jó, entre outros nomes. O nome científico é outro. Eu vou estar deixando para vocês verem. Essa planta é originária da Ásia, mas é muito encontrada em quase todo o Brasil. As folhas e as sementes são muito usadas na medicina popular. As sementes também são usadas para fazer trabalhos artesanais, pulseiras, colares, entre outros utensílios. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar. Até o próximo vídeo.